Dois. Pinhal. Abraço. Esse pátio aqui, muito legal. Ah, o cemitério que ele vai passar aqui, daqui a 6 quilômetros. Ah, e é lá nesse? É, sabe aonde que... Deus. Sabe aonde... Mãe, conte pra ele onde que tem um cemitério. Ah, sim, tem um monumento dos Júlios, viu? Sim, aqui, esse aqui. Bota bem aí. Esquerda? Pode ir. Esquerda? Direita. Só será a Lemoa. Meu GPS, meu GPS tá parado. Então, viu? Aonde que tem um cemitério de gringo também na linha do Porto? É. Nossa casa. Taunai. Taunai. Lembrei. Taunai tem. Taunai? É, é. Tem. Vai ser carregado, né? Vai ser carregado? Vai. É. Pra onde que vai essa mercadoria? Lá a gente pelo grande em cima, ó, cara. Ah, é o tipo, né? Eu sou acompanhado, né? Bem, para onde que vai essa mercadoria? Porto de Mundo? Mas daí ele vai daqui de Santa Maria, ele vai para onde? Vai para aqui. Ah, ele vai para esse que está acabado para o outro lado. Ah, ele vai pelo outro lado. Claro. Né? Vai por Caciquim, entendeu? Vai de Caciquim, ele pega Rio Grande. É. Entendi. Então até Caciquim tem um volume de carga. Tem, entendeu? Isso é sorte. Com certeza. Caramba, né? Vem pra vir. Opa, deixa eu sentar aqui, Sérgio. Cara, eu odeio o WhatsApp, cara, porque tu não consegue ter folga de nada, cara. Eu vou sentar aqui pertinho do Sérgio. Olha só. Vai. Você tá aqui? Não. No banco? Pegou você? No banco? É, eu vou aqui. Ficou bravo agora? Que bravo, hein? Vou jogar pra fora. Adeus a serra, né? Aqui eu acho que plano. Já estamos no plano. Daí eu acho que vai ser um sobe desse daí.
Vai ter bastante. Sobe, é. Sobe mesmo. Ah, sim. Umas curvas assim nas plantações para aproveitar o trem. Isso. É isso aí. Isso aqui é o que? 7 por hora ou não? 7 por hora. Não sei como é que é os AMD, que tem que sair o pneu. Ah, mas saiu o batedor na nossa frente, né? Então a chave tá boa. Tá bom. Essa tá saiu geral, tá? Não, eu quero fazer uma carolzinha lá pra sentar o almoço. É, você vai ser completo. Só exigindo, né? Vai exigindo. Tá, tá bom. Ah, o Iveraldo sabe isso, olha. Iveraldo, conta pra nós. Ele me perguntou uma coisa que até então não tenho conhecimento. Quando você sai em Jabuticaba, você pega o túnel lá de chave. Sim. A linha vai, morre e passa por cima do túnel de novo? Não, dá a volta na montanha. Ah, então o que eu falei. Porque ela tem vários túneis da subida. Ah, então isso que eu te falei estava certo. Já. Sabe onde? Ei, conte pra ele onde que tem um cemitério do Júlio. Tem um monumento do Júlio ali, ó. Sim, aqui, isso aqui. É lindo, Júlio. Bota a perna aí. Esquerda. Pode direito. Direito. Só será a Lemoa. Meu GPS tá parado então. Então, viu? Aonde que tem um cemitério do Júlio também na linha do Porto? É. Taunay. Taunay. Lembrei. Taunay tem. Tem. Vai ser carregado, né? Vai ser carregado. Vai. Pra onde que vai essa mercadoria? Lá aquele ferrogrado em cima, ó, cara. Claro, do tipo, né? Tem uns botões balhados, né? Agora só um canal. Hein? Pra onde que vai essa mercadoria? Porto de Milão. Mas daí ele vai daqui de Santa Maria, ele vai pra onde? Vai para. Ah, ele vai cacique. Tá acabado pro outro lado. Ele vai pelo outro lado. Claro. Né? Vai por cacique. Entendeu? É de cacique, ele pega Rio Grande. É. Entendi. Então até cacique tem um volume de carga. Tem, entendeu? Isso é soja? Com certeza. Ah, né? Mas tem uma brincadeira. O feijão, que é cheio de carne. Opa, quer sentar aqui, senhor? Cara, eu odeio o WhatsApp, cara, porque tu não consegue ter folga de nada, cara. Eu vou sentar aqui no portinho do César. Olha só! Vai!
Não. Pegou pra você? No banco? É, eu acho que sim. Tô bravo agora. Que bravo, hein? Vou olhar pra fora. E o outro? Aqui é adeus a serra, né? Aqui eu acho que vai pro plano agora. Ah, pegamos o nível agora, né? Já estamos no plano. Acho que, daí, acho que vai ser um sobe e desce daí. Okay. Ah, sim. Umas curvas assim nas plantações para fotografar o trem. Isso. É isso aí. Isso aqui é o que? 5 por hora? Não? Então, 8. 7 por sete, hora. Né? 8 por hora. Até sair do pátio, né? Daí tá cruzando. Não sei como é que é usar IMV aqui, se tem que sair operando. Ah, mas saiu o batedor na nossa frente, né? Uhum. Então achar tá bom. Tá bom. Quer sentar já é Everaldo? Não, eu quero fazer uma carolzinha lá pra fechar o almoço aí. É, bom, você tem que ser completo. Só exigindo, né? Só exigindo. É, o Everaldo sabe a história aqui. Everaldo, conta pra nós. Ele me perguntou uma coisa que até então não tenho conhecimento. Quando você sai em Jabuticaba, você pega o túnel lá de chave. Sim. A linha vai, morre e passa por cima do túnel de novo? Não, outra montanha. Ah, então a linha. O que eu falei estava certo. Tem vários túneis na subida. Ah, então isso que eu te falei estava certo. Não volta a passar em cima. Quase que em espiral assim, né? Mas não passa em cima do túnel. Não, eu até então. Eu achei meio. Não, estava muito mal contado essa história. Achei meio absurdo isso. Tava muito mal contado essa história. O segurança tão, tá louco? O cara acha que teve deles, os caras tão... Ganhei pra isso? Sim. Tu me sentiu no presidiário, cara. Tu acha que os caras não estão de olho, estão ali, ó. Tô me sentindo presidiário. Que marcação. Ô, meu, pra não tem fome, tu ia almoçar tarde. Quem? E é você? Eu vou deixar pra você. Eu não fome também, porque eu almocei ali, eu acho que almocei um pouco antes de você. Acho que é umas 9h30 da manhã. Eu não tenho pressa pra almoçar, deixar todo o povo almoçar, depois nós atacamos. O César é família. O problema é que o último que almoça tem que lavar a louça. É. Aí que tá o... Ninguém quer ser o último. O César já tava cedo da manhã lá querendo tomar café, parece que não garantir. Canta uma plataforma aqui. Lugar na janelinha. Outro cidadão aqui dormiu na plataforma, Pedro. Dormiu na plataforma pra garantir. Tudo eu queria dar chave de mola. Chave de mola, ó. Mas tá aberta, é mesmo. Fechou. É de mola? A diferença é que se você manual. A diferença é que você tem com a mão lá? Não. O trem passa quebrando ela volta. Ah, tá. Ela fica sempre nessa posição. Se você recuar o trem, dá maior tesão. Não. Aí recuar o trem nem pensar, né? E é sinalizada também, ó. É, se recuar. Sinalizada. Verde. Prossiga se tiver verde.